É hora de curtir o Top 5 com as principais jogadas da noite de ontem. Começamos com o malabarismo de Red Jackson. Em quarto, o imparável Russell Westbrook. Que acelera, vai de ponta a ponta, Russell Westbrook, opa! Ele vai à loucura com essa enterrada jogadaça do Russell Westbrook. Terceiro lugar, vamos voar com Zach LaVine. Bola rapidinho no contra-ataque, Zach LaVine na cravada! Segunda posição, toco duplo de Anthony Davis. 7 segundos para o arremesso, Cade Cunningham não se intimida, toma o toco de novo! Duas vezes Anthony Davis para cima do Cade Cunningham. E a jogada número 1, quem segura Paul George? Deixe o seu like, se inscreva no canal e fique ligado. Amanhã tem mais.